926 970 138 drpladu.pt. Isso aí. Finalizando aqui, pedra já está colocada, estamos na pintura já aqui. Partida também entre os azulejos, né? Você vê, um pedacinho aquilo ali ainda é como era. Aqui já está na primeira mão após a primária. Olha lá, muito lindo. Isso aí, precisando de alguma coisa, já sabe, 926 970 138. Um abraço.